O ano letivo já terminou na maioria das escolas e aqui no Colégio Adventista de Lauro de Freitas não é diferente. Estamos aqui com o diretor-geral do colégio, o Everton, que vai falar um pouquinho pra gente sobre esse 2019 e as expectativas para o ano de 2020. Seja bem-vindo. Obrigado. O ano 2019 para nós foi desafiador. Tivemos algumas conquistas ao longo desse ano. Nós tivemos o desafio de implantar a nova base curricular comum, e isso leva tempo, dá trabalho e muito esforço, mas, graças a Deus, nós tivemos um bom êxito. Estamos com o material todo pronto para ser já agora 2020 implantado desde o primeiro dia, de uma forma já definitiva. Estamos montando hoje uma plataforma digital totalmente nova para o colégio, onde nós vamos disponibilizar aos pais os nossos conteúdos já com a nova base, com vários campos de experiências onde eles vão poder estar acessando e verificando materiais extracurriculares. Então, o ano 2019 foi um ano de construção, tivemos desafios, fomos desafiados, na verdade, mas conseguimos vencê-lo e agora 2020 as expectativas são muito melhores. Exatamente, a gente chegou aqui e viu que nem acabou 2019, já está tudo sendo programado, sendo arrumado para o ano que vem. E a gente tem também um grande desafio, que é como educar essas crianças, esses adolescentes nessa era digital, que você falou que já estão desenvolvendo um site, um aplicativo, e como é para vocês planejarem um novo currículo, uma nova grade para essas pessoas que estão chegando aqui nesse momento inovador. 2019 não acabou, verdade. Mas o nosso pensamento, a nossa mente já está em 2020, desde a retomada do segundo semestre. Nós já começamos o planejamento para 2020 lá na entrada do segundo semestre, pensando já no que aconteceu ao longo do primeiro semestre, que poderíamos melhorar para o próximo ano. Essas ideias inovadoras de trazer novas plataformas para que nós pudéssemos dar um acesso melhor ao pai, começou aí, vendo as nossas falhas que ocorreram ao longo do ano e planejando melhorar para o próximo. A nossa escola ela já está praticamente toda em reforma para que nós possamos alcançar o tempo hábil até 2020 para que acolhamos os nossos alunos com uma escola nova, perfeita, não vai ser, mas de uma forma assim que ela esteja bem organizada e que o aluno possa se sentir acolhido, assim também como as famílias. E Everton, fala pra gente quais são as missões, os propósitos aqui que vocês apresentam para os pais para fazer com que eles escolham essa escola, dentre outras. Bom, nós temos como prioridade não somente o currículo, a nossa estratégia, além de pedagógica, ela é uma missão também de implantar valores nas mentes dos nossos meninos. Então, o auxílio ao pai para que ele possa ter a amplitude da sua casa aqui na escola é uma das nossas metas. Tudo que nós fazemos aqui é um trabalho de continuidade daquilo que ele vem fazendo em casa. Ele dá a base, a educação familiar, tudo aquilo que ele quer de valores, e nós aqui firmamos isso, sempre baseados na palavra de Deus, para que o propósito da nossa escola, que é manter uma mente saudável, uma pessoa equilibrada e útil à sociedade, ela venha a ser desenvolvida de forma plena. Então, nosso objetivo, além de fazer com que ele saia daqui aprendendo toda a área de conhecimento curricular necessária, também esteja preparado para a vida. Por isso, a nossa missão é muito além do ensino. Nós trabalhamos para que ele saia daqui um cidadão completo. E as matrículas para 2020 estão abertas. E como é que faz para um pai ou um responsável vir aqui matricular o seu filho? Nós queremos convidar as famílias para vir nos visitar, as famílias que ainda não nos conhecem. Nós começamos a nossa matrícula em outubro. Estamos em pleno vapor, algumas turmas já finalizando, mas nós estamos com o colégio aberto das 7 da manhã até as 17 horas da tarde. A qualquer momento o pai pode vir, a família pode vir, conhecer a escola, a estrutura, a nossa proposta pedagógica, e nós estamos aqui prontos para atendê-lo, recebê-lo e, quem sabe, formarmos uma parceria na educação dos seus filhos aí para o próximo ano, para 2020. Pode ter certeza que nós vamos estar sempre buscando o melhor, evoluindo sempre nos processos para que toda a escola cresça, não somente os alunos, mas
corpo docente, familiares, enfim, a nossa comunidade em geral. E você, pai ou responsável, que acredita nestes mesmos valores aqui apresentados por Everton, matricule seu filho aqui no Colégio Adventista de Lauro de Freitas.